caras não estão vendo. Não vê, tá legal. É, muro, muro. Volta do muro, caixa. Onde é HP? Onde é HP na B, Lin? É o X1 mais fácil da sua vida, cara. Ah, não começa, velho. Aí fudeu. Fudeu, legal. Ah lá, ah lá, um de vida. Eita, papai. Ai, meu Deus, rápido. Fica enroscando. Toma, bebê. Vai fumar sim, né? O Feirão é a maior comunidade do mundo de comércio livre de skins de CSGO. Lá você consegue comercializar suas skins pelo melhor preço diretamente com outras pessoas. Participe já, é totalmente gratuito.